A senhora tem que ser que eu vou encontrar falando. Tá. É, aí a senhora tem que se direcionar para cá, se o pessoal de São Sebastião da Boa Vista. Vai estar mais aqui perto, tá? Gente, boa noite. Boa noite aos queridos alunos aí de São Sebastião da Boa Vista. Vou lembrar o nome de alguns. Tauan, Juana, Josiele. Daqui a pouco eu falo os demais. Boa noite a todos. Estamos aqui hoje para trabalhar uma aula, como eu falei para vocês e falei para os pessoal presentes do nosso Belém. É uma aula, gente, que a princípio vai ser a única aula de arte escolar que vocês terão, certo? Eu pensei, quando fosse trabalhar a arte com vocês, trabalhar a arte mais contemporânea. Mas não tem como, gente, trabalhar a arte contemporânea sem trabalhar as vanguardas europeias, tá bom? Então, vamos verificar o andamento aí das aulas, se eu consigo voltar aqui com vocês para trabalhar a arte contemporânea, para trabalhar com vocês as artes bem mais, que fogem ainda mais a esse padrão modernista que nós vamos ver agora, tá certo? Então, preste atenção, gente, tá bom? É, olha para a nossa notícia do bolso, querida. Então, nós vamos começar trabalhando agora, nesta aula, nós não vamos trabalhar arte clássica, tá certo? Nós vamos trabalhar arte modernista. Lembrando que, depois deste conteúdo de arte modernista, nós ainda temos a arte contemporânea, como grafite, por exemplo, que não vai ser trabalhado hoje por conta do tempo. Talvez eu retorne para trabalhar com vocês. Tá certo? Então vamos lá, gente. Dentro da área de linguagem, códigos e suas tecnologias, qual é a competência de arte? Compreender a arte como saber cultural e estético, gerador de significação e interação da organização do mundo e da própria identidade. Tá certo? Então é muito importante que vocês, professor, nunca tive uma aula de arte. A primeira aula vai ser hoje. A gente vai partir do conceito do que é arte clássica para você poder compreender o que são as vanguardas europeias. E eu disse essa aula, gente, para quem não conhece ainda, tá bom? Sou a professora Emília Zay Ferreira de Oliveira. Trabalho eu ensino com vocês de língua portuguesa, mas também arte. Tá certo? Então, observe, primeira pergunta. Eu pergunto, eu mesma respondo por conta do tempo, que é muita coisa para ser vista. O que é arte clássica, gente? Vou responder a vocês. A arte clássica, ela vem lá de Grécia e Roma. O que é clássico, gente? O clássico, ele é baseado em três pilares. A beleza, a razão e a perfeição estética. Professor, eu não entendi. Quando você vai à Praça da República, que é em domingo, você já foi naquela parte de lá,
clássica, aquilo pode ser considerado uma arte clássica. O que é arte clássica? Lembra com Aristóteles, que é que trabalha a filosofia? Aristóteles, o tratava da mimesis, a mimesis de imitação. Quando eu pinto o pôr do sol, eu estou pintando o quê? Uma beleza natural. Em relação à beleza estética, por que que hoje, gente, finalmente, depois de tanto tempo, os padrões estéticos estão sendo quebrados? Porque durante muito tempo, o que era considerado belo artístico, gente? Só quem tivesse o rosto com a simetria clássica. Professor, o seu rosto é clássico? Não, gente. Eu tenho as bochechinhas protuberantes, meu olhinho é de índio, eu tenho o nariz chato de batatinha. Para o conceito clássico, meu rosto ele é o quê? Assimétrico. Professor, o que é uma beleza clássica? Segundo os moldes do classicismo, uma beleza clássica seria o quê? A Gisele Bündchen, por exemplo. E não é uma beleza clássica porque ela virada de cabeça para baixo, o rosto dela é todo simétrico, assimetria. Vocês estão entendendo? Professora, quer dizer que a beleza só é clássica? Não, a gente vai aprender hoje nessas aulas que a arte não é só a beleza clássica. A arte é o estado de espírito e é isso que o Enem vai querer que vocês verificassem se vocês têm essa concepção dessa arte moderna. Professora, quer dizer então que aqueles quadros da Praça da República que reproduzem, por exemplo, vocês já viram? Já foram para museus? Principalmente no início aqui da colonização do Brasil, lembra que as mulheres sempre pousavam, né, para essas fotos? Aquilo é clássico, é. Mas professora, quer dizer então que aquilo não é mais arte? Continua sendo arte, gente. Mas não é só isso, como nós vamos verificar agora, tá certo? Então, a arte clássica é o quê? É o belo, o perfeito, nascer do sol, nascer do sol. Uma mulher, uma professora que está dando aula. Isso é clássico. Mas vamos ver que não é só isso, tá bom? Então, vamos lá, gente. Professora, o que são as vanguardas europeias? Gente, eu digo para vocês, olha só. Então, tem uma boa palavra, vocês ouviram falar da Coco Chanel? Lembram? Os famosos, Chanel número 5. Mesmo uma famosíssima estilista. Então, por que a Coco Chanel foi uma mulher de vanguarda? Como é que é uma pessoa de vanguarda, gente? Alguém aqui de vocês, assim, eu sou uma pessoa de vanguarda? Vanguarda está além do seu tempo, gente. A Coco Chanel, na época da Coco Chanel, a moda era que a mulher usava somente vestido ou saia. A Coco Chanel disse, quem foi que disse que mulher não tem que usar a saia? E ela criou o famoso taillé. O que é isso? Já viram que não tem brilho? Não é isso? E calça? Gente, na época, a mulher usa calça no afinte. A toda a sociedade da época, a Coco Chanel disse o seguinte, eu vou criar uma coleção de roupas que as mulheres vão usar calça. E nós usamos calça até hoje. Mas naquela época era absurdo. Outro exemplo do que é ser vanguarda, meus queridos, ainda agora o... Como é seu nome, querido, aqui do... Estevam seguinte, professora, a senhora quer comprar um pavê? Seu meu querido, não vou comprar um pavê de dieta, eu quero comer uma lição, professora, não vou tanto. Ele disse assim, mas o seu marido deve gostar de pavê. Eu disse, só te falar que eu não tenho marido. Gente, há alguns anos uma professora... Está ministrando aula para adolescentes e não ser casada, não era uma. Essa mulher não é má. Ela tinha algum tipo de defeito. Ela não casou. E algumas mulheres disseram: quem foi esse tipo de para que nós sejamos mulheres de verdade, nós tenhamos que casar? Professor, quer dizer que qualquer mulher que casa não é de verdade, ela é super de verdade. Você que não casa também são de verdade também. Então a vanguarda é isso: é você quebrar padrões. Gente, vamos agora, nós vamos conhecer quais são os artistas que quebraram com esses padrões. Professora, por que esses vanguardistas, muitos desses pintores, vocês já ouviram falar, nós vamos conhecer as obras dele agora? Porque, professora, isso aí é arte, né? É, gente. Para arte não tem juízo de valor. Às vezes, gente, vou dar um exemplo
E se eu voltar alguma vez ainda para trabalhar comigo com vocês, eu vou trazer essa aula. Vocês acompanharam que recentemente um artista vendeu uma estátua invisível por 200 milhões de dólares. Ele chegou na exposição e falou: olha, essa aqui é a minha obra de arte. Aí as pessoas disseram: qual é a estátua invisível? Aí alguém falou assim: quantos milhões de dólares? Tantos milhões. Eu levo. Você quer que eu te ajude a carregar? Não, eu levo sozinho. Eu estou brincando, tem que carregar a estátua. Depois que isso não é arte, quem que você vai dizer que isso é arte ou não é arte? É isso que nós vamos aprender agora, tá bom? Às vezes você fala assim, vocês passaram onde eu passei por hoje, gente, algum lugar que os muros estavam todos pintados com grafite, aquilo é arte. Quando você pinta seu cabelo de vermelho, e você fala assim, olha, nossa, eu vou te trazer minhas regras, meu corpo minhas regras, isso é arte. Agora vamos com esse olhar maduro que você tem que ter de Enem. Não vou pegar a prova inteira. Vê arte. Aqui é arte, sim. São pessoas extremamente inteligentes que tiveram essa aula e vão abrir os horizontes de vocês. Você não precisa concordar, mas você tem que respeitar, tá bom? Então vamos lá conhecer a arte moderna. Gente, olha só. Pronto, nós temos que estar gente. O que aconteceu? Gente, até então a arte, até início, metade do século XX, a arte, no século XIX, no século XX, a arte, gente, ela era exclusividade da elite. Quem é que ia aos museus? Quem é que comprava obras de arte? A elite clássica. Só que esses artistas, esse quadro, já tinham visto alguma vez esse quadro? É do Edvard Munch. O nome desse quadro é O Grito. O Edvard Munch, Pablo Picasso, que nós vamos ver daqui a pouco o cubismo, em vários lugares diferentes do mundo, na Europa, disseram o seguinte: quem foi que disse que somente pintar o amanhecer, o anoitecer e a beleza clássica? Vamos rompendo essas fronteiras? Que arte academicista é essa? Eu, pintor, posso exprimir, expressar os meus sentimentos. E aí, ele vai pensar, olha, gente. Há vários relatos, pessoas, isso aí é arte, isso aí... Gente, o que vocês acham que a sociedade da época reagiu com essas obras? Eles ficaram chocados. Ah! Esses pintores loucos, pintando agora. Olha que quadro, isso é um horror. E os pintores disseram, nós vamos continuar pintando, porque a arte, ela não pode ter limites. Tanto que hoje esses quadros têm valores, gente. Não sei. Se vendessem todos os nossos rins juntos, não faria nada mais para isso. Mas isso é arte, tá certo? Então, observe. Professora, como é que o Edvard Munch pintou esse quadro? Eu ouvi dizer que esse quadro faz alusão a uma ponte, lá atrás da ponte tem um manicômio. E naquela época, isso aqui no final do século XIX, gente, os doentes mentais eram tratados de uma forma não tão contemporânea. E o Edvard Munch diz que quando ele cruzava essa ponte, ele ouvia os gritos das pessoas lá atrás, no manicômio. E ele diz que isso dava um sentimento tão horrível nele que ele pintou este quadro. O Grito. Quando você vê esse quadro, que sentimento que tu tem? Esse peito paraense de vocês, de quem não é paraense, enfim, esse peito humano de vocês, o que você sente quando você vê isso? Você fica assim, ai, professora, que lindo esse amanhecer. Ai, professora, olha esse entardecer. Te dá esse sentimento de tranquilidade, de paz, de beleza? Não, professora, eu moro muito comigo, eu estou guiada em ver esse quadro. Os vanguardistas, eles queriam isso, gente. Porque a arte não é só para suscitar sentimentos considerados padrões. Quando o Edvard Munch pintou essa tela, ele conseguiu suscitar em nós que sentimentos? De dor, de angústia. Meu Deus, esse homem está sofrendo. Por isso que o nome dessa vanguarda é expressionismo. Professora, eu não aceito aí pra gente. Como é que eu vou saber classificar
expressionista. Expressionismo, escrevam lá, por gentileza, escrevam lá. Expressionismo, exagero da expressão. Toda vez que você visualizar uma imagem e essa imagem estiver exagerada, olha, observa aqui ao lado, isso aqui é mais contemporâneo, como é o nome desse aqui do lado direito, esquerdo? Sintoma, não é isso? Isso aqui pode cair mais bem, isso é uma releitura do livro que está tomando. Vou mostrar outras imagens aí para vocês, tá bom? Toda obra expressionista, ela é um exagero que o pintor faz nos sentimentos que ele está buscando mostrar para vocês durante a história. Próxima imagem, aqui, ó. Expressionismo, produção de uma linguagem para uma proposta nova e moderna, sobre a experimentação de cores, textura e forma. Defesa da autenticidade, da expressão particular própria de cada artista, do projetar de sua percepção e de sua emoção. Gente, só para lembrar, expressionismo, expressão, emoção exagerada. Expressionismo, emoção, expressão exagerada. Viu uma obra com essa perspectiva, como a gente vai mostrar para vocês agora, mais no próximo slide. Tinha por finalidade desenvolver uma pintura dramática, gente. Quem pintava de forma expressionista, o que ele queria suscitar em nós? Esse sentimento de, ou de repulsa, ou de... Era algo muito intenso, patético, angustiante, que com sensações. Por isso a expressão, por isso o nome dessa vanguarda ser... Expressionista. Aqui um exemplo, tá bom? Ainda da obra do Eduardo de Mante Brito. E aqui, gente, olha. Essas obras são expressionistas. Você está percebendo? Professor, então, toda vez que eu ver uma obra e ela me suscitar, como se o pintor estivesse buscando expressar nessas imagens. Uma pergunta. Professora, as vanguardas europeias, vai ter alguma arte expressionista que vai retratar exatamente a realidade? Não, porque isso é arte clássica. Tá bom? Todas as pinturas expressionistas vão estar assim, professora? Todas? Gente, vocês já ouviram falar de um pintor chamado Vincent van Gogh? Vamos ver a arte dele daqui a pouco. Tá bom? Então, eu percebo uma expressionista. O nome dessa obra é A Menina Doente. E aqui ao lado, ansiedade. Quem tem ansiedade sabe que é isso aqui, tá? Gente, essas obras são do século XIX, do século XXI. Ansiedade. Quem vai pintar? Quem tem ansiedade? Quem tem cubismo sabe que esse quadro vai retratar exatamente quem é ansioso, que a gente sente isso, aquele turbilhão de sentimentos, aquela música que o mundo está se desfazendo. Como que o autor reflete essa pintura dessa forma? Atenção! Segunda vanguarda, gente, qual é o maior erro dos candidatos que não estudam o cubismo perfeitamente? Você vai escrever com gentileza que o cubismo é a demonstração do mundo por meio de formas geométricas. A demonstração do mundo por meio de formas geométricas. Aí você tende a pensar o seguinte, professora, então o cubismo, o poeta, ele vai retratar o mundo por meio de cubos? Não, gente, são todas as formas geométricas. Quem é o maior representante do cubismo? O espanhol Pablo Picasso. Gente, quando Picasso começou a pintar essas obras, ele foi muito mal com isso. As pessoas dizem, meu Deus, como é que alguém consegue pintar com essa perspectiva? Aí o Picasso continuou pintando hoje, gente. O Picasso, quem nunca ouviu falar de Picasso? Não sei. Pode existir alguém. Mas é um pintor conhecidíssimo. E, professora, essa primeira imagem dele aqui é muito conhecida, tá bom, gente? O nome dessa imagem é, na versão espanhola, Mademoiselle de Avignon, as senhoritas de Avignon. E, professora, elas estão sem roupa? Estão. Picasso pintou mulheres prostitutas. Professora, e esse aqui do lado
apresentou as mulheres com as formas geométricas. Gente, essas mulheres são clássicas? Não. Você consegue enxergar que é uma mulher? Sim, professora. Mas você observa que ele vai utilizar como se ele buscasse representar o mundo do governo de formas geométricas? Professora, como você acha que ele ficava desse jeito? Porque talvez para ele, gente, o mundo seja tão desconexo que uma peça, às vezes, não encaixa na outra. Professora, que loucura, isso é arte, gente. A arte não nasceu para ser compreendida por muitos. E aquela máscara daquela mulher aqui do lado esquerdo faz alusão às viagens que o Picasso fez para a África. Observe até o lado. Ah, professor, entendi. Aqui, olha, retrato de Ambroise Vollard. 1910, isso é o século XX, olha, já vamos mostrar o mundo também por meio de formas geométricas. Olha aqui, gente, aqui é Picasso. Professora, Deus me livre. Isso aqui é arte, cubista, gente. Professora, mas essas obras são muito valiosíssimas. Porque elas inovaram, elas quebraram padrões. Gente, vocês conseguem diferenciar uma arte da anterior expressionista para a arte cubista? Se vocês equalizassem essas duas imagens aqui, tá? A mulher no espelho e a mulher chorando ali, vocês conseguiriam? Ela é cubista ou ela é expressionista? Vocês já conseguem fazer a diferença de uma corrente para outra? Conseguem, vocês conseguem, gente? Olhar uma imagem e falar, essa aqui é expressionista. Ah, essa aqui é cubista. Professora, calma que ela só está começando. Tá bom? Vamos lá. Então, isso aqui é arte cubista, ó. Tá? Gente, essa aqui é a Arma das Drogas, mais conhecida do Pablo Picasso, que é a Guerra de Guernica. Diga essa obra, ela é simplesmente... No meu entendimento, Pablo, olha só. Você sabe, já falei para vocês, pode ver se eu preciso atenção às aulas. Alô? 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 Agora? Obrigada, André. Sebastião da Boa Vista, estão me ouvindo? Queridinhos? Voltando para cá, vou parar de gritar, gente. Obrigada, vocês terem ouvido meus gritinhos. Olha só, observem nessa imagem. O que é que nós vemos? O touro, professora. Olha o sofrimento, gente. Por que ele resolveu colocar essas pessoas todas partes de cabeça? O que será que... Alô? Alô? Melhorou, não melhorou? Muito bem. Muito bem. Olhem só, por que vocês acham que ele colocou esses pedaços de perna? Gente, eu vou falar numa linguagem para vocês compreenderem, tá? Olha só, pedaço de perna, pedaço de cabeça. Por que ele colocou dessa forma, gente? Para mostrar o quê? A fragmentação da sociedade pós-guerra. Agora, atenção, atenção. Vocês já ouviram falar no que se chama intertextualidade? O que é isso, gente?
Coloquem lá, intertextualidade, uma palavra só. Intertextualidade com X. É a relação entre textos. Intertextualidade é a relação entre textos. Nessa obra aqui, gente, A Guerra de Guernica, de Pablo Picasso, ele fez uma intertextualidade fantástica. E eu vou trazer um chocolate para aquele aluno que disse: professora, eu estou enxergando essa intertextualidade na obra de Pablo Picasso. Ousem! Professora, eu não entendi o que é intertextualidade. É um poeta, é um escritor, é um pintor reproduzir na visão dele um texto, uma obra que já existe. Só que ele faz a leitura dele. Ninguém? Não, meu bem, você tem que me mostrar aí na imagem onde é que está. Professor ali, ele foi um gênio. Mas não. Poderia, mas não tem ninguém. Vou citar para vocês, mas obrigada. Vou já lhe explicar. Queridos, olhem aqui o lado direito. Eu estou de costas. O lado esquerdo, né? Vocês verifiquem aquela mulher. Não tem uma mulher com uma criança no colo? Com a boca sofrendo? Qual é a releitura que o Picasso fez nessa obra, Guerra de Guernica? A Pietà de Michelangelo. De Michelangelo Donatello. Essa Pietà, ela está no Vaticano, na Capela de São Pedro, gente. Você entra na Capela de São Pedro, um dia vocês vão lá, se vocês quiserem. Independente de que religião você seja, gente, é arte. E aí você vê... Ah, professora, eu não vou a Roma. Vai aqui no Museu de Arte Sacra, povo de Deus. Aqui, em Belém do Pará, nós temos na entrada do Museu de Arte Sacra uma réplica de Pietà com uma especificidade. Nossa Senhora está calçada, ela está de sapatos. Nunca vi isso. Vamos lá, menina. Essa semana vamos lá olhar, vocês vão ver se ela não está de sapatos. Mas olha só, gente. Professora, diante de todo esse cenário de desgraça... O Picasso introduziu ali na obra o quê? A Pietà de Michelangelo. Mas na visão de Picasso, olha ali o Cristo morto e a mãe desesperada com o filho nos braços, agonizando. Esta obra é uma obra que pertence ao cubismo. E o que é o cubismo? Representação do mundo por meio de formas geométricas, por meio de formas desconexas. Essa era a visão de Pablo Picasso, o espanhol. Agora, gente, eu vou passar isso aqui para vocês, tá bom? Eu vou falar rapidamente, gente, sobre o fauvismo, tá? Essa não é uma vanguarda europeia, mas ela esteve presente nessa época, que era o quê? Os quadros com valorização de cores muito fortes. Olha, vocês estão vendo ali, olha? O nome desta obra é Madame Matisse. Então, aquele ali, olha, vocês já ouviram falar de um pintor chamado Henri Matisse? Nunca? Mas pode constar lá no Enem, de vez em quando sai. É aquele pintor que está ali ao lado, olha. Ele pintava e ele colocava cores bem fortes nas suas pinturas. É o que a gente vai chamar de fauvismo, alguns chamam de fauvismo. Olha aqui, gente. Essa é uma obra de Matisse. Tá? É muito vermelho, é muito verde, são cores quentes, cores fortes. Então você vai observar... Gente... Essa obra, você considera... Por que essa obra não é expressionista, gente? A primeira vanguarda que eu falei no início da aula, por que ela não é expressionista? É porque ela não está tipo uma caricatura, né? Uma coisa, não é um exagero na expressão. Essa obra é cubista? Nunca, professora. Por que é fauvista? Por causa das cores, gente. Muito bem. Prosseguindo. Olha aqui, gente. E, professor, isso é arte? Isso é arte linda, gente. Isso é fauvismo. Tá bom? Não é expressionista, porque você não vê exagero de sentimentos aí. Não é cubismo, porque você não vê o mundo fragmentado por meio de formas geométricas. Então, é o fauvismo por conta das cores. Deixa eu passar aqui
Olha, esse aqui, gente, vou passar um pouquinho e vou me prender agora nas vanguardas, tá? Gente, nós entendemos o que é o expressionismo, o que é o cubismo. O futurismo, gente, futurismo fala de quê, gente? De futuro. Gente, nessa época, nós estávamos no auge da Revolução Industrial. O que esses autores querem mostrar? Gente, quando você olha para este quadro, dá a ideia de que isso aí é expressionismo? É cubismo? É, professora, eu acho que pode ser. Porque, olha, professora, eu estou vendo um monte de triângulo, círculo, quadrado. Meus queridos, o cubismo, ele representa a professora de formas geométricas, não nada em forma geométrica. Essa é a sacada que vocês têm que ter. Eu estou dando aula para vocês, gente, a minha formação não é em artes, mas é como é que eu consegui explicar para os meus alunos. O aluno fala, professor, isso aqui é cubismo, porque eu estou vendo esse quadrado. Menina, esse quadrado está representando uma árvore? Não. Está representando um prato de paniçoba? Não, então não é cubismo. O cubismo representa essa cadeira, você sabe que é uma cadeira, mas ela está em formas não usuais. Isso aqui não é cubismo, gente. O que é isso aí? Faz alusão. Por que isso aqui é uma obra futurista, gente? Faz alusão ao quê? À velocidade, gente. Professora, isso aí é velocidade na visão do artista, sim. É velocidade, é máquina, é mecanização, entenderam? É essa nova realidade de poluição. Se fosse hoje uma obra futurista, era o quê? Os avanços da tecnologia. Olha o outro exemplo, gente. Quem foi, professor, o maior autor futurista? Foi Antônio Tomás Marinetti, que pintou essas obras. Isso é futurismo. É, professora, mas essa obra aí não seria um cubismo? Por que isso aí não é cubismo, gente? Tudo o que estiver... É só você entender isso. Olhem para mim, gente. Tentem entender como eu consigo para ficar muito mais fácil para vocês. Para ser cubismo, é como se eu estivesse retratando uma realidade fixa por meio de formas geométricas. Tudo que fizer alusão a movimento, a velocidade, a cores, a mecanização, a industrialização, a futuro, vai ser futurismo. Dá para entender, fazer a diferença, já vai já para o exercício, o que é expressionismo, o que é cubismo e o que é futurismo? Mais ou menos, professora? Deu para ver um pouquinho, mas a gente vai para o exercício. Vamos lá. Próxima. Gente, essa aqui é a das vanguardas europeias, é a mais, nossa, sem sentido não, é a mais radical de todas. Nós já aprendemos o que é expressionismo, o que é cubismo, o que é futurismo. E o dadaísmo, gente? Dadaísmo eram os radicais. Olha que louco, gente. Os dadaístas diziam o seguinte. Ei, como é seu nome, querida, aqui de óculos? Sinara, vou chamar Sinara aqui, vou chamar Ruana, se tiver lá em São Sebastião da Boa Vista. Os alunos aí de São Sebastião. Ei, Sinara, aluno de São Sebastião, um dadaísta falando. Tu quer fazer uma poesia, Sinara? Aí eu vou escrever métricas, rimas. Para que seguir regras? O mundo não tem regras para os dadaístas. Pega um jornal. É, Sinara pegava o jornal. Ministro São Sebastião da Boa Vista pegava o jornal. Corta um monte de palavras separadas. Aí, tique, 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 tique. Joga aí no chão. Pá! Isso é uma poesia dadaísta. Mas não tem sentido. E o que é o mundo? Tem sentido para os dadaístas? As coisas não precisavam ter sentido. Professor, então me dê um exemplo de uma arte dadaísta. Gente, estou saindo aqui do IFPA, tá? Estou sem carro, vou descer de ônibus. Quando cheguei lá para descer perto da minha casa, eu vi um pneu. Eu falei, ai, olha esse pneu, que legal. Eu pego o pneu. Aí depois eu andei mais um pouco, eu vi um tênis furado. Aí eu pego esse tênis furado, chego lá em casa e coloco bem na porta o pneu e o tênis em cima. O que é isso? Mas isso não tem sentido. Isso é arte, isso precisa ter sentido. Para os dadaístas não precisava. Eu vou mostrar para vocês agora uma obra de arte dadaísta. Professor, os dadaístas, eles eram loucos. Não sei, gente. Eles só não seguiam regras. Olha só.
Isso é uma arte dadaísta. E a professora Clelina é um mictório, na sua visão? Para os dadaístas, aquilo era arte. E professora, a senhora quer dizer, então, que se eu vier andando, eu vi o extintor bem ali, eu disser que esse extintor é arte? Não sei, gente, se você for um dadaísta. Isso é uma arte, gente. Olha isso aqui. Professora, isso aqui, aqui no Pará, é um banco com uma roda de bicicleta em cima. Menino, isso é arte de um valor. Fala, querido. Quebra de todas as regras. Não tem sentido para nós, meros mortais, o que os dadaístas consideram. Tudo para eles é arte. Por exemplo, eu chego aqui e digo, eu vou recitar uma poesia dadaísta. Migué, filé, maniçoba, ué, mé, aí vocês, égua da poesia dadaísta, show, eu, vocês, pronto, entenderam? Isso é arte para os dadaístas, isso era arte. Por isso que eles são chamados de quê? Vanguardistas. Quer perguntar, querida? Não? Agora, gente, gente, eu vou parar um segundo, tá? Porque essa aqui é a vanguarda europeia que eu mais me identifico, gente. Escrevam lá, por gentileza. S de surrealismo, S de sonho. Essa vanguarda aqui, para mim, ela encanta o meu coração, gente. Não sei se vocês vão gostar dela. É a quinta e última, tá? Da aula, para a gente ir pro exercício. S de surrealismo, S de sonho. Como é que eu explicava isso? Como é que eu vou explicar isso para os alunos, gente? Vou usar uma técnica minha, espero que vocês entendam, tá? Você vai sair daqui hoje, hoje é o quê? Quarta-feira, né? Aí você vai para a sua casa, chega o quê na sua casa? Aprende o local 10 horas, 10 e meia, alguns mais tarde? Aí você vai, janta, e quando você dorme com o estômago cheio, você não tem, fica meio mais pesado? Já aconteceu de quando você está dormindo, é assim, tá? Você deitou lá na rede, na cama, no chão, no sofá onde você deita. Aí, por exemplo, eu, tá? Chego da minha família inteira, tá aqui, mas por causa do garoto de madrugada. Eu vou dormir na sala, que meus pais estão no quarto, obviamente, né, gente? E eu vou lá pro sofá da sala. Aí eu tô, ai, meu Deus, amanhã eu vou ter que dar aula de manhã. Aí eu tô, aí de repente eu já vejo, já, meu Deus do céu, eu já tô me vendo lá no Ver-o-Peso comprando pato. Aí você fala, égua, que louco. Tem um momento que os teus pensamentos ficam todos assim, parece que uma hora tu tá na tua casa, outra hora tu acorda, tu já tá, eu tava no Domingão do Faustão. É aquele momento que você tá entre a lucidez e o sono. Isso é o surrealismo. Vocês vão ver agora essa professora. Isso aí parece, sei lá, eles estavam naturais quando pintaram isso. Gente, os surrealistas, eles veem o mundo com a perspectiva de estar olhando para essa fase da vida, entre quando você está querendo dormir e está lutando para acordar. Observe essas imagens aqui, gente, olha. Esse quem é? Professora, quem é ele? Salvador Dalí. Vocês lembram? Salvador Dalí, já ouviram falar nele com certeza. Quem não ouviu, vai ouvir hoje, gente. Salvador Dalí. Olha aqui, gente. A persistência da memória. E, professor, o que é isso, hein? Gente, isso parece expressionismo? Não. Isso parece cubismo? Isso parece futurismo? Isso parece dadaísmo? Professor, eu acho que parece com dadaísmo, porque eu não estou vendo sentido em nada. Dadaísmo são coisas do mundo real. É você pegar esse controle aqui, colocar em cima da minha cabeça com um véu verde. Ali não é dadaísmo. Ali, o que foi que o autor, ele pintou com essa, com a perspectiva dele? Mostrar esse quimérico. Coloquem aí o nome, gente. Quimera é a mesma coisa que sonho. Chegue na sua casa e melhore seu vocabulário hoje e diga, mamãe, a quimera de nossas vidas está para se concretizar. Sua mãe vai dizer, o quê, meu filho? O sonho, mamãe, de passar no Enem, essa quimera está se aproximando. Sua mãe vai dizer, oh, meu filho, você é tão culta, e você sou, mãe. Eu sou seu filho. Oh, e vocês se abraçam, e vocês dormem. Muito bem. Isso aqui é o surrealismo. Olha a perspectiva do sonho. Ah, professora! Isso é surrealismo. Professora, isso é arte? É, isso é arte surrealista.
que você tem a noção quando você observa uma imagem como essa, gente? Professora de sonho, fantasia. Alguns alunos falam assim, alucinação. Gente, entenda uma coisa. A forma como você vai... Os conceitos para você diferenciar é de cada um de vocês. Tem gente que vai dizer assim, vou rapidinho, tá? voltar aqui para vocês. Uma vez, como um aluno disse que ele classifica o cubismo. Tá? Voltar aqui. Ó. Olha essa imagem aqui do lado, mulher chorando. Um aluno disse para a professora, a senhora sabe como é que eu nunca mais errei para classificar o cubismo? Quando eu vejo a imagem de uma mulher ou de um homem, o olho dele está sempre torto. Um olhando para o gato, outro olhando para a carne, para o peixe. Aí eu... Professora, depois que eu vi isso, e os dedinhos, professora, a senhora já viu como são os dedinhos? Eu, que dedinhos, menina? Ele, os dedinhos parecem o dedo do baby sal. Gente, é o jeito dele. Nunca mais ele falou que errou no Enem, em lugar nenhum que ele fez. Tá errado? Não, gente. A pessoa de arte vai dizer que absurdo. Como é que uma pessoa fala? Mas cada um de vocês vai classificar de uma forma. O aluno olhou e disse assim, professora, eu nunca mais errei. Pode olhar, professora. O cubismo, quando ele vai representar uma mulher, tá um olho para cima e um olho para baixo. Um olhando para o peixe, outro olhando para o gato. E o dedinho do baby. Não erra, professora. É o jeito dele, gente. Uma vez um aluno falou assim para mim, professora, eu nunca mais vou confundir o que é o surrealismo. Porque parece que esses pintores estão muito, sei lá, alucinados, professora. Eu olho e falo assim, está alucinado, isso é surrealismo. Então, gente, cada um de vocês vai encontrar uma forma de classificar. É seu. Se eu estou te dando o conceito artístico, agora você, lá nas suas sinapses, vai dizer, professora, olha isso aqui, gente. É pessoa meio rock and roll, né? Sei lá, meio Iron Maiden, meio AC/DC, não sei, gente. Isso aqui é surrealismo. Então parece futurismo, gente? Não, pessoal, não tem alusão à velocidade. Só que parece expressionismo? Não. Isso parece dadaísmo? Não. Isso parece cubismo? É, não. Isso é o quê? Isso é surrealismo. A face da guerra. E a guerra, gente. Olha essa imagem surrealista. Me disse isso aqui, não é algo fora do comum. O espelho falso. Agora, gente, essa obra aqui é uma das obras mais conhecidas. Isso aqui é uma obra de arte, tá bom, gente? Olha, nem tudo que parece é. O que, que vocês veem aí? Para o artista, ele diz, isso não é um cachimbo, isso é uma obra de arte. Meu querido, como é seu nome do cabelo vermelho? Herbert? Por exemplo, alguém olha para o Herbert e fala assim, ei, Herbert, o que é isso na sua cabeça? E a pessoa vai dizer, isso é cabelo vermelho, o Herbert vai dizer, isso é uma obra de arte. Entenderam? Muito interessante, né? Aí, João Miró, ok, vamos agora para o exercício, gente. Fazer juntas. Querido São Sebastião da Boa Vista, pegue o material de vocês. O que elas têm, querida, por favor? Olha, atenção, gente. Se nós tivermos uma outra aula de arte, vou responder a pergunta aqui do empreendedor aqui dos doces, tá? Esqueci seu nome, querido. Olha, gente, vamos à pessoa daqui a 10 anos. É, ele começou vendendo doces numa sala de pré-ENEM. E hoje ele fatura 3 bilhões. Vocês viram esse negócio no Instagram? Olha lá, profético. Na próxima aula de arte, se tiver tempo, a gente vai trabalhar sobre a arte mais contemporânea, que tem a instalação e a assemblagem. Vai dar tempo, gente. Calma, isso aqui já é muita coisa. Vamos lá. Que horas tem, minha querida? Quem tem relógio, só para eu ter uma noção de tempo? 7h20? Falta só meia hora de aula. Vamos lá, gente. Questão número 1. Observe a imagem, gente. Com base na imagem do pintor expressionista, queridos, todas as vezes que vocês visualizarem uma imagem que tiver exagero na expressão, que parecer caricatura, isso é expressionismo, tá bom? E na maioria das vezes, as questões do Enem já diz o que é o expressionismo. Tá?
com base na imagem do pintor expressionista James Ensor e nos conhecimentos sobre o expressionismo, assinale a alternativa correta. Gente, dificilmente o Enem vai perguntar para vocês, essa obra é letra A, futurista, não existe isso, gente. Mas vocês precisam entender o que cada vanguarda quer dizer, qual é o seu significado. Vamos lá? Vamos ler juntos, gente? Letra A. O expressionista é inclinado a deformar a realidade de modo cruel, caricatural, muitas vezes hilário, o exagero, a distorção e a dramaticidade das formas, linhas e cores revelam uma atitude emocional do artista. Nem é preciso ler as outras, gente. Falou em caricatura, falou em exagero de sentimentos, falou em formas dramáticas, atitude emocional do artista, com certeza é expressionismo. Então, sempre associe expressionismo a caricatura, a exagero de sentimentos. Então, alternativa A. Número 2. Gente, só de olhar isso aqui, você já saberia que isso é cubismo, né? Sabe o que eu acho muito legal, gente? Não sei se vocês vão pensar igual. Eu vim entender um pouco mais de artes porque eu trabalhei 10 anos em cursinho pré-vestibular com literatura, não foi língua portuguesa. E a literatura, você tem que entender de arte. Depois que você começa a entender um pouco de arte, gente, você fica diferente. Você anda na rua e você fala assim, olha, nossa, gente, essa obra aqui, ei, essa obra aqui tem características futuristas. É como se abrisse assim, um portal de conhecimentos. Aí você, alguém fala para você, não sei o que, para com isso de achar que a arte é só arte clássica, até doida. Não está sabendo que existe arte moderna? Às vezes as pessoas falam e dizem assim, olha, fulano pichou ali, olha o muro, está todo pichado com essa... isso não é pichação, garoto, isso é grafite. Já ouviram falar dos irmãos Cobra? Que já pintaram nos Estados Unidos? Agora, atenção, gente, é grafite, tá? Não vai confundir com a pichação, que não... Enfim, não vamos entrar nesse mérito, tá? Que vai que tem algum pichador aqui, diga, professor, respeite minha arte. É arte também, mas eu estou falando do grafite, tá? Pichação é uma outra questão que nós não vamos ver o caso agora. Fala, querido. Exatamente. Alguém quer fazer arquitetura aqui, queridos? Arquitetura? Menina, arquitetura é o quê? É a arte do concreto. Não é isso? Arquitetura é... Você tem que gostar de arte. Bora lá, professora, volte para a aula. Número 2. Observe aí a obra, gente, de Pablo Picasso, Três Músicos. E, queridinhos, vocês estão entendendo por que, que essa obra é uma obra cubista? Você consegue identificar três pessoas aqui? Mas elas estão representadas de uma forma como nós enxergamos essas pessoas? Então, isso é cubismo, tá? O cubismo sempre vai representar alguma coisa que você vai dizer, isso é uma pessoa, ah, isso aqui é uma cadeira, ah, aquilo ali é uma lua, enfim. Exercício. O texto 2, gente. A vida como ela é. Não consigo ler isso aqui. Meu óculos não consegue. Tá, vamos lá. Comparando os textos anteriores, a resposta do lutador no texto 2 causa um efeito de humor porque relaciona a justificativa de seu apelido. Referência explícita ao pintor espanhol Pablo Picasso A. Letra A. Tentem fazer essa aí, gente, por favor. Vocês já marcaram? Gente, vocês são muito rápidos, não são? Vocês são muito rápidos. Todo mundo marcou a letra B, gente? Distorção facial... Ah, vocês ficaram com esse material antes da aula, não foi? Também, professora. Distorção facial de seus oponentes, que representaria a distorção cubista proposta por Picasso. Vocês estão compreendendo, gente, que... questões de artes, elas são muito interpretativas. Meu querido, se você souber o que é
arte contemporânea. Se você souber os conceitos e linhas gerais do que é cubismo, expressionismo, dadaísmo, surrealismo e futurismo, você não erra uma questão dessa, gente. Não tem como errar. Se você errar, você vai dizer, não é possível, gente. Número 3. Vamos lá. Atenção. Quando a gente vai tratar de arte, queridos, tá? Não é só pinturas. Essa arte, essas vanguardas, elas influenciaram na literatura, no modernismo. Escrevam lá, por gentileza. Rapidinho. Escrevam lá, por favor. Vanguardas europeias na literatura. Vou dar dois exemplos para vocês. O professor de literatura vai trabalhar melhor com vocês. Mas eu já vou adiantar. Poesia dadaísta. Exemplo. Pegue um jornal, corte várias palavras separadas. Pegue um jornal, recorte várias palavras separadas. Ponto. Cole-as em uma folha. O resultado é uma poesia dadaísta. Isso é fácil, gente. Literatura vai trabalhar melhor com vocês. Segundo exemplo, poesia futurista. Gente, o futuro. Olha aqui, gente, isso é muito interessante. Qual é a perspectiva da arte futurista? A gente ia trabalhar o quê? Futuro, velocidade, mecanização, etc. Não é isso? Para que, que serve o sinal de pontuação, gente? Para que você usa o ponto? Para que, que você usa o ponto, a vírgula? Não é para dar pausa, às vezes? Não é isso? Qual é a proposta dos futuristas? Não é velocidade? Para que, que você vai colocar ponto? Poesia futurista. Não há nenhum sinal de pontuação. Mário de Andrade, Oswald de Andrade era futurista, gente. Oswald de Andrade dizia, para quê que eu vou seguir lógica? Não, vou escrever sem nenhum ponto. Professor, isso não vingou, mas teve o tempo dele, gente, tá bom? Foi uma proposta. Tá? Então, toda vez que fala em poesia futurista, eu, professora, e no lugar dos pontos, eles colocavam o quê? Sinais matemáticos. Tipo, bom dia. Maior. Oi, como você está? Menos, entenderam? Radicais, gente. Eles. Lembra do meme? Ainda tá o negócio do meme daquele menino que falava, ele é o Patinho? Quando ele falava, ele é especial. Eles eram especiais, gente. Vamos lá. Deixa eu ver aqui, número 3. Vou ler agora a poesia, gente. Deixa eu ler aqui, olhando para os meus alunos ali, se você baixa na Boa Vista também. Olha só, gente. Agora vamos ouvir essa poesia. Tinha uma rosa em lugar do rosto, mas o hálito adocicado era de hortelã. Papai, você me bebeu outra vez? Tive vontade de dizer-lhe. Foi quando senti um perfume moribundo de rosas e lembrei-me então de que ele tinha morrido. Quando ergui os braços, ele já tinha desaparecido. Senti o travesseiro úmido de lágrimas. Contudo, foi um sonho. A única coisa estranha era aquela rosa em lugar do rosto. Mas, assim mesmo, cheguei a achar natural vê-lo com a cara desabrochada em pétalas. Lígia Fagundes Telles. O romance contemporâneo apresenta características que o tomam uma espécie de mosaico. Mosaico é a junção de várias coisas, né, gente? Conferindo-lhe uma dimensão diversificada quanto à história e ao conteúdo. O trecho lido aproxima a sensação da narradora, que é a Lígia Fagundes Telles, a personagem, perdão, da obra, a uma vanguarda que, em seu sentimento, encontrou resistência devido a seu caráter inovador. A vanguarda em questão é o... Por que ela está tratando de quê, gente? De um sonho, gente. O pai morreu, o menino sonhou com o pai. No rosto tinha o quê? Uma rosa. Quando ele achou estranho, ele acordou. O pai estava morto.
Tudo que faz alusão a sonho. S de surrealismo, S de sonho. Tem uma poesia, gente, que eu não vou lembrar agora inteira, muito bonita, que ela diz o seguinte, que é, ela fala em relação à morte, né? Ela fala que a pessoa morre, aí ela se veste de rendas, aí, de repente, ela cai num álbum de retratos. Atenção para esta reflexão, queridos. Um dia, todos nós só seremos um retrato na parede. Ou não. Aproveitem enquanto vocês não são um retrato na parede, gente. Que mórbido, professora. Vamos lá, número 4. Em 1916, em plena guerra, Marcel Duchamp lançou a obra Roda de Bicicleta. Gente, vocês lembram dessas imagens que eu coloquei para vocês? Uma era um mictório, outra era uma roda em cima de um banco. O autor dessas obras é o Marcel Duchamp. Lançou a obra Roda de Bicicleta. Nem a roda servia para andar, nem o banco servia para sentar. O que a obra de Duchamp anunciava? Qual vocês marcaram? Vamos ler, gente. Letra A. Fascínio pela tecnologia, pelo amor. Gente, se alguém marcou essa questão, se jogue e fala, oh, não, eu não estou prestando atenção para essa aula. Essa aqui é absurda, gente. Letra B. Apego pela ciência que produziria homens cada vez mais sábios. Menino, quem marcou essa? Jesus, você precisa ser baixando a Boa Vista, nem pensar. É por isso que eu falo para vocês, já falei para vocês, o que é que se você tiver que chutar, pelo amor de Deus, você vai usar o... Humanas, você lê, gente, tem sempre duas questões absurdas. Matemática, com todo respeito aos colegas da matemática, tá? Tem coisa que eu, por exemplo, entendi, eu olhava e dizia assim, eu acho que esse 7 tá, parece que tá falando comigo, eu acho que é essa. Mas esse aqui não tem como. Não chuta, gente, não chuta, lê que você vai entender. Letra C. Incentivo para se produzirem cada vez mais armas? Não, gente. Pelo amor de Deus, letra D. Olhar mais questionador no mundo das artes. Eles eram os mais questionadores. Eles eram os mais radicais. Eles eram quem? Dadaístas. Alguém fala para você, você é louco. Louco não. Dadaísta. Você não sabe o que é isso? Você vai dizer assim, você estudou artes? Não, então estude, por favor. Fala, querido. Olha, eu estou dadaísta por você, se você dissesse para mim, ei, eu estou dadaísta para você, como é que eu ia imaginar, tipo, sentimentos nada a ver, desconexos, e dizer, ah, não, eu prefiro o clássico. Dadaísta é muito desconexo, gente. Eu acho, mas assim, tem gente que gosta, né? Enfim. Gente, número 5, olha aí a imagem, gente, do Duchamp. Marcel Duchamp, a fonte. Ei, professora, aqui no IFBA está cheio de fontes. Não é isso, gente. Aí só são mictórios. Aqui é a arte, gente, tá? Vamos lá. As contradições entre os avanços tecnológicos e a barbárie da guerra no início do século XX fez surgir um movimento de vanguarda denominado dadaísmo, os mais radicais de todos os vanguardistas, que renovou os percursos estéticos da arte. Símbolo desse movimento, a obra A Fonte, de Marcel Duchamp. Vou ler as alternativas. Vamos lá, São Sebastião da Boa Vista, acompanhando aí. Letra A. Revela a ausência de novas linguagens e materialidades na composição do objeto de arte. Muito pelo contrário. Os dadaístas queriam era propor novas linguagens, novas estéticas. Questão errada. Letra B. Reproduz a perspectiva de artistas que contemplavam a visão do belo. Pelo amor de Deus, gente. Os vanguardas exatamente criticavam a arte clássica, o belo, o perfeito, o inatingível. Letra C, explora elementos sensoriais. Gente, quem é que explora elemento sensorial?
Quem é que trabalha com sentidos? O surrealismo, gente. Vamos lá. Ou também pode ser o expressionismo, dependendo da obra, tá? Letra D. Prima pela construção de uma arte conceitual, ou seja, vinculada à interpretação de quem a aprecia. Meus queridos, talvez vocês tenham errado essa questão, porque eu vou falar o que vocês têm que anotar agora aí, tá? Isso é muito importante, porque se eu não tiver mais aula de arte com vocês, vocês têm que saber disso. Arte conceitual. Arte conceitual. É o que há no Enem agora, é se tratar de arte conceitual. Professora Elianai Ferreira de Oliveira, meus alunos aí de São Sebastião da Boa Vista, e o que é arte conceitual? É aquela arte que quem está contemplando é que vai interpretá-la. Ou melhor, a interpretação da arte fica para o observador. Melhor. Arte conceitual em uma linguagem mais simples, a interpretação da arte fica para o observador. Arte hoje em dia contemporânea é conceito. O que para mim pode ser arte? Para você, como é seu nome, querida Cocan? Para Ruth, pode ser arte, para mim não sei. Vou dar um exemplo para vocês, tá? Tem um autor, eu esqueci o primeiro nome dele, eu acho que é Paulo Nazaré, gente. É uma obra bem antiga, década de 80, eu acho. Olha o que o Paulo fez, gente. Ele começou a arte é conceito. A arte não é só tradição. Aí ele foi para uma exposição. Vou falar dois exemplos para vocês, tá? Ele foi para uma exposição e levou uma Kombi azul, bem velha. Aí ele chegou na exposição, colocou a Kombi, encheu de banana. Todo mundo... Ei, Nazaré, o que é isso? Isso é arte. Isso aí não é arte, isso é uma Kombi cheia de banana. Na tua opinião. Na minha opinião, isso aqui é arte. Isso é conceito. Aí o pessoal perguntou, pode comer a banana? Ele, se tu quiser. E o que isso significa? Que a arte é feita para ser devorada por todos nós. A arte não é só de uma elite, a arte é de todos nós. Ei, ei, professor, então isso é arte conceitual? Isso é arte conceitual. Segundo exemplo. Outra exposição. A artista foi, pegou tipo uma... Me perdoe se eu estiver errando, tá? Eu acho que era tipo uma galinha e colocou uma carne lá dentro e cobriu com um pano. Lá começou a exposição. Tiraram o pano. Tava, sabe o que no Parente chama de tapuru? Aí o pessoal... Eca, o que é isso? Isso é arte. Mas isso aqui é uma carne de decomposição, não. Isso é a sociedade que está se decompondo sem valores. Na minha, no meu conceito de artista, isso aqui não é uma carne de decomposição. Isso aqui é a sociedade sendo devorada pelos vermes do consumismo, pelo verme do egoísmo, pelo verme de o que vocês quiserem adjetivar. E mais contemporaneamente... Pesquisem quando chegarem na casa de vocês. Eu não lembro o nome do artista, perdoe-me. A arte dele está até hoje, tá bom? Ele foi e colocou uma banana na parede. E colocou uma fita adesiva segurando essa banana. Isso é arte conceitual. Ei, professora, para mim isso aqui é uma banana com uma... grudado na parede com uma fita. Para você... Para o artista, o conceito dele, aquilo é arte. Entenderam o que é arte conceitual? Conceito de arte vai variar para cada um que observar essa arte. Tá certo? Então, a resposta correta, gente, letra D. Número 6. Vamos lá. Letra D de dado. Questão número 5, letra D de dado. Prima pela construção de uma arte conceitual. Gente... Quando o Michel Duchamp coloca um banco com uma roda de bicicleta em cima, para você pode não ser arte, mas para ele, o conceito dele é de arte. Então, isso é arte conceitual. Número 6. Em 1924, surrealista faz alusão a quê, gente? Sonho, professora. Os surrealistas lançaram um manifesto no qual anunciaram a força do inconsciente na criação de novas percepções.
valorizavam a ausência de lógica das experiências psíquicas e oníricas. Onírico tem a ver com sonho, gente, tá bom? Onírico tem a ver com sonho, quimera tem a ver com sonho. Propondo novas experiências estéticas. Sobre o surrealismo, é correto afirmar? Letra A. Acredita que a liberação do psiquismo humano se dá por meio da sacralização da natureza. E a professora não entende essa questão, não. Está muito difícil esse texto, professora. Eu vou explicar para vocês, gente. O que é o que é a psique, gente, da gente? O que é a psique? O que é o psiquismo? A nossa mente, os nossos pensamentos, não é isso? E olha o que ele está dizendo aqui, gente, olha. Que o surrealismo acredita que a liberação dos nossos pensamentos se dá por meio da sacralização da natureza. O que, que vocês entendem quando eu falo sacralização da natureza? Tornar a natureza santa, tornar a natureza sacra. Surrealismo trata disso, gente? Mas tem gente que talvez marcasse porque não entendeu, dizer assim, isso aqui é muito difícil, eu acho que é essa a resposta. Vamos lá, não é essa, letra B. Baseia-se na razão. Nunca no Brasil. Quando falar em razão, você fala nunca, surrealismo é sonho, gente. É onírico, é quimera. Nunca vai ser razão. Letra C. Destaca que o fundamental na arte é o objeto visível. Nunca. Para os surrealistas, é um sonho, é aquilo que está no mundo da fantasia, é aquilo que está nos delírios do psiquismo humano. Letra D. Concede mais valor ao livre jogo da imaginação individual do que à codificação dos ideais da sociedade ou da história. Para eles, o que vale é o que ele pensa, é o que ele imagina sobre o mundo. Vou dar um exemplo para vocês, gente. Se eu pedisse para vocês assim, olha, gente, na próxima aula, se a gente fosse ter uma aula de arte, tragam para mim. Gente, vou dar um exemplo para vocês. Vocês já lembram da obra do Vincent van Gogh, Noite Estrelada? Vocês lembram? Gente, não é preciso você gostar de arte para você olhar para aquela obra e dizer assim, ela está no museu em Nova York, não é isso? Você olhar para aquela obra e falar assim, gente, assistam. A pessoa não gosta de arte. Assistam, gente. Com Amor, Van Gogh. Vocês já assistiram esse filme? Esse filme eu já assisti, eu acho que, sei lá, mais do que ele, só dois. O Fabuloso Destino de Amélie Poulain, que eu já assisti 23 vezes, e Barbie, a Princesa e a Plebeia, que eu já assisti 27. Eu queria só um dia ter um tempo só para mim. Vocês nunca assistiram? Eu gosto, gente, desculpa. Ah, e Meia Noite em Paris, já assisti 18. Então, quando eu não tenho o que fazer, eu tenho esse hábito, gente. Mas você sabe por quê? Rapidinho, gente, um intervalo, tá? Sabe o que foi que já me disseram? Eu tenho ansiedade. Eu tenho, gente. Não adianta, eu tenho ansiedade. Você vê até por que eu falo rápido. Para quem é ansioso, a gente tem medo de surpresas. Por que que a gente assiste ao mesmo filme 27 vezes? Porque a gente já sabe o final. Então, quem se identifica... Ih, professora, acho que estou me autodiagnosticando. Fala, querido. Hã? Tu te identifica, meu querido, não é? A gente assiste o mesmo filme porque a gente já sabe o final. Muito bem. Pss, olha. Pss, ei. Pss. Tem um monte de ansioso falando. Calma, gente. Olha, isso é sério. É brincadeira, né? Tem que ir para o médico para se diagnosticar, para psicólogo, psiquiatra, se for o caso. Enfim. Não é só olhando. Olha, a professora disse que eu sou ansiosa. Pelo amor de Deus, gente. Então, olha só, voltando. O filme, que horas tem, querida? Que horas tem, gente? 7? 55? Ah, tá, faltam 5 minutos. Espera aí, vou terminar. Gente, A Noite Estrelada de Van Gogh, por que que ela é surrealista, gente? Vocês viram como Van Gogh conseguiu pintar aquilo? Aquela tela, gente? Tem um filme que vocês quiserem assistir também, Noite em Paris, do Woody Allen. Já assistiram? Quem não assistiu, não, enfim, assistam. Tem uma cena que o Gil Pender, que é o personagem principal do livro, que é um escritor, ele anda por uma rua em Paris. E a imagem, a tomada que eles fazem, a fotografia, faz alusão à Noite Estrelada de Vincent van Gogh. Muito bem. Estamos em qual questão, gente? 7. Eis a afirmação. O texto realista representa a realidade.
mas não é, de fato, esse ideal de tempo, espaço e personagem, a saber, o que acontece num texto de Flaubert ou de Machado de Assis não aconteceu nem acontece na realidade, mas é algo factível. Se olharmos bem detidamente, a grande farsa se mostra com unhas e dentes. Vocês sabem que tem umas teorias que dizem que o que eu enxergo... Como é seu nome, meu querido, aqui de blusa preta? Murilo? Rodrigo, que o que eu enxergo pode ser que não seja o que o Rodrigo enxergue. Quem me garante? Ai, professora, essas suas aulas são muito artes, é muito... Sei, gente. Será que o que eu estou enxergando é o que o Rodrigo está enxergando? Será que é a forma como eu enxergo... Vocês estão olhando bem assim para a cara do outro? Não se sabe, gente. Vamos lá. Respondendo. Afirma-se corretamente. Aqui o texto que eu falei para vocês, né? Isto não é um cachimbo. Afirma a frase em francês. A ilustração representa um quadro do pintor belga René Magritte. Em relação a esse quadro do René Magritte, que ele fala, isso, ele pintou um cachimbo, ele falou, isso não é um cachimbo. Afirma-se corretamente, letra A, que um texto realista despreza as noções do tempo e espaço e cria realidades que podem, por coincidência, acaso ou destino, acontecer de fato. Isso aí é o mais errado possível, gente, né? Letra B, que a arte pode ser um espelho do real, mas nunca o será. Assim como um texto literário sempre representará a forma como seu autor enxerga a realidade. É essa? Letra C, que a arte plástica, assim como a literatura, somente vale a pena quando representa uma realidade palpável ao homem. Queridinhas, olha só, pelo tempo da aula, eu vou responder que é a letra B. E vou... Não esqueçam disso. Fujam de questões que tenham nas alternativas palavras totalitárias. Por exemplo, somente, apenas, unicamente... Na maioria das vezes, estas questões estão erradas. Você leu a questão, está em dúvida e leu. Apenas, unicamente, exclusivamente, palavras que somam totalidade, essas questões provavelmente estejam erradas, tá? E a última, gente, aqui. Observem as duas imagens. Uma é a obra de Picasso, Guerra de Guernica, e a outra é uma cidade destruída, tá bom? A pergunta é, a pintura mural de Picasso e a fotografia representadas abaixo retratam os efeitos do bombardeio que aconteceu na Espanha. Respectivamente, quais são os sentimentos que esses dois autores, um Picasso, que é um pintor, e o outro esse fotógrafo. É uma crítica social e um conformismo político? É um sofrimento humano e uma destruição material? Calma, letra C. É um realismo acrítico? Gente, o que é uma coisa acrítica, queridos? Atenção, olhem para mim. A... O prefixo A, que vem antes de crítico, todo o prefixo A da ideia de negação. Por que que a gente fala que a internet é amoral? Porque a internet não é boa e nem ruim. Ela existe. É você quem vai dar o caráter de boa ou ruim a ela. O que é uma coisa acrítica, que não critica, que não diz nem que é boa e nem que é ruim? Essa aqui você nunca ia marcar, gente. Mas eu não sabia o que era crítico, agora você sabe? Tá bom? Letra D, percepção individual, registro histórico, objetividade artística, subjetividade jornalística. Gente, se você prestou atenção à aula... Quando eu falei que o Picasso, por meio da obra Guerra de Guernica, quis mostrar todo o sofrimento da sociedade espanhola,
você já vai marcar a letra B, sofrimento humano e destruição material. Queridos, muito obrigada pela atenção de vocês. Vamos ter uma aula em breve. Olha, gente, meus queridos, atenção. Para quem é de Sírio, feliz Sírio. Para quem não é de Sírio, felicidades para vocês. Queridos, obrigada pela paciência de vocês. Tá bom? Beijos. Nos vemos daqui a 15 dias. Obrigada, queridos. Querido São Sebastião da Boa Vista, saudades. Estaremos juntos de novo. Obrigada, querido. Pessoal que vai fazer inglês, a aula de inglês vai ser no auditório da biblioteca, tá? Então, quem vai fazer inglês, a aula vai ser no auditório da biblioteca. Espanhol vai continuar aqui.
Oi, oi, oi. Boa noite. Todos receberam o material? Ok. Buenas noches. Quem foi que fez o Enem ano passado? Então, vocês lembraram dessa prova aqui, né? E aí, vocês saíram bem? Conseguiram acertar mais ou menos quantas questões aí? Três? Quem Só uma? Eiras! Quem acertou tudo? Aí vocês escolheram espanhol achando assim, nossa, eu vou escolher o espanhol porque... é muito parecido com a minha língua, né? E aí eu vou acertar todas. E por incrível que pareça, espanhol é uma disciplina que pouco se estuda para a prova. Deixa tudo para ver o que, que vai acontecer. Entregar nas mãos de Deus, né? Geralmente cola, mas a maioria das vezes não. E aí eu trouxe essa prova que... quem vai fazer, quem vai assistir aula de inglês é lá no laboratório ou no auditório da biblioteca. Bienvenidos. Buenas noches. E aí eu trouxe a prova para que a gente possa fazer, dialogar sobre ela, né? Entender o que se pede, fazer a interpretação dos textos e, a partir daí, marcar a opção correta, tá bom?
Então, o primeiro deles é pequeño hermano. Vocês sabem o que significa pequeño hermano? Pequeno irmão, irmão pequeno. Né? Não cabe dúvida, o instrumento mais presente e mais poderoso de todos os que entraram em nossas vidas. Até agora ele não falou o que é. Ni la televisão, ni el ordenador. Vocês sabem o que significa ordenador? Não? Computador. Tá? Não hablemos já do obsoleto fax. Ou seja, aquele aparelhozinho que era usado lá em 1900 antigamente, né? As pessoas se comunicavam através dele. Ou das agendas ou dos livros eletrônicos. Ha tenido tal influência, tal predicamento sobre nós. E móvel, sabe o que significa móvel? Móvel, teléfono móvel, celular, tá? El móvel somos nós mesmos, todo desativado e inerte, inócuo. Já lhes digo. Alguém conseguiu decifrar essa palavra? Desativado, todo mundo sabe. Inerte também é a mesma coisa que no português. Inerte, uma pessoa que não se movimenta, não reage. Inócuo. Alguém conseguiu decifrar no dia da prova essa palavra? Ou passou direto, nem quis saber? Inofensivo. Tá? Já lhes digo. E de repente traz um viaje. Olha só, eu tenho uma palavra heterogenérica aqui. Um viaje. Viagem em português é do gênero masculino ou feminino? Eu falo a viagem, portanto, feminino. Em espanhol, eu tenho um viaje. Ou seja, ele faz parte, ele pertence a um outro gênero, que é o masculino. Tá? E três ou quatro imprudentes fotos. Gente, poderia ser uma questão, viu? Quando eu tenho essa palavra, um viaje, poderia vir uma questão dizendo... E esta palavra se refere a qual fenômeno da língua espanhola? Heterogenérico? Heterotônicos? Heterosemânticos? Tá? Ou um outro fenômeno que eles queiram colocar só para confundir a cabeça de vocês. Por isso que eu estou comentando. E, de repente, traz um viaje e três ou quatro imprudentes fotos. Salta um aviso em la pantalla. Pantalla significa tela, tá? Tela de celular, tela de computador. Com sonido, además, pese a que tengo também todas as alertas desactivadas. E mi monstruo doméstico me dice, tiene un recuerdo nuevo. Lo repetiré. Tienes un recuerdo nuevo. E tú, ¿qué sabes? E a ti, máquina demoníaca, que te importa? Como te atreves a decirme que son ou não son mis recuerdos? Gente, quando a gente está no celular, não aparece? O que são los recuerdos? São as recordações. Não aparece uma recordação lá das fotos do Google Fotos ou de outro programa que vocês tenham lá na... em algum aplicativo no celular, ele faz a reunião lá de todas as fotos que você tem para uma determinada lembrança. Então, ele está falando exatamente disso aqui, tá bom? Que esta intromissão, este descaro? El pequeño hermano lo sabe casi todo. Então,
O que é o pequeno irmão? O que seria o pequeno irmão? Seria a tecnologia, de uma maneira geral. O próprio celular, né? Que hoje é um aparelho que a gente está o tempo todo ali e não larga de jeito nenhum. Solo há uma esperança, que a obsolescência programada mate antes al pequeño hermano e que nós sigamos vivos com os recuerdos que nos dê la gana. Quando eu falo le dê la gana, significa dizer que dê a vontade. La gana significa vontade, desejo. Tá? Então, é um texto do Fernandes, né? E aí tem um site que disponibiliza. E aí o texto ele afirma sobre uma intromissão. Vocês concordam? Uma intromissão do quê, gente? Dos aparelhos celulares. Ao enviar notificações de lembranças de fotografias. Concordam? Então, a última frase do texto diz assim, que lá a obsolescência programada mate antes al pequeño hermano e que nós sigamos vivos com os recuerdos que nos dê ganas. Ou seja, com as recordações que nós de fato queremos e não aquela programada pelo celular. Correto? Isso confirma a ingerência dos celulares na vida dos usuários. Qual seria a questão? Letra A, conhecimento das pessoas sobre as tecnologias? B, o uso do celular alheio por pessoas desautorizadas? C, funcionamento de recursos tecnológicos obsoletos? D, ingerência do celular sobre as escolhas dos usuários ou E, falta de informação sobre a configuração dos alertas no celular. No texto, o autor faz uma crítica. E aí? Qual seria a opção? A, B, C, D ou E? Letra D de dado. Ou seja, ele vai confirmar a ingerência dos celulares na vida dos usuários. Letra D. Vocês marcaram a opção correta no passado? Não? Pessoal, a gente vai corrigir essa prova e depois vocês estarão liberados, tá bom? Em los suburbios de la Habana, é o segundo texto, tá? Só virar a página. Llaman al amigo mi tierra o mi sangre. Em Caracas, el amigo es mi pana o mi llave. Pana por panadería, la fuente de buen pan para las hambres. Hambre significa fome. Panadería seria padaria. Então, a palavra pana estaria relacionada a pão. Certo? Llave significa chave. Me dice Mario Benedetti y me cuenta que cuando vivía en Buenos Aires, en los tiempos de terror, él llevaba 5 llaves ajenas. A palavra ajenas significa alheias. Todos pegaram? Aí quem chegou depois pegou o material? Sim? Quem não pegou? Mas por quê? Não te entregaram? Não, mas espera lá.
Já verificou lá na frente? Eu imprimi 100 cópias. Não é possível, não tem nem 100 pessoas aqui. Iago? Iago? Tem aluno que não recebeu o material de espanhol, sabe me dizer onde deixaram o restante? Então vamos lá, gente. Continuando enquanto ele vai verificar lá se tem. Acabou? Hã? Levaram? Amanhã cobrem, tá? Aí pede depois pro pessoal para entregar, porque eu imprimi 100 cópias e não tem nem 100 alunos aqui. Tá? Obrigada. Bom, então o texto mostra várias formas de dominar um amigo, tá? Então aqui ele diz assim: llaman al amigo mi tierra o mi sangre. Chamam de amigo ou chamam ao amigo de minha terra ou meu sangue. Ou o meu sangue. Então, aqui, esse texto ele vai mostrar várias formas de denominar um amigo em diferentes países. Em um subúrbio lá na Havana, Cuba, se usa mi tierra o mi sangre. Em Caracas, Venezuela, pana o llave. Porque o uso dessa expressão remete ao pão que alimenta a alma. Em Buenos Aires, Argentina, Mário Benedetti explica que o uso da palavra chave foi porque ele tinha a chave de 5 amigos para entrar em suas casas se fosse preciso, em tempos de terror. Então, las llaves que los salvaram seria a opção para esta resolução. Então, eu tenho aqui. Neste texto, o autor demonstra como as diferentes expressões existentes em espanhol para se referir a um amigo variam em função, letra A, das peculiaridades dos subúrbios hispano-americanos, da força da conexão espiritual entre os amigos, do papel da amizade em diferentes contextos, do hábito de reunir amigos em torno da mesa ou dos graus de intimidade entre os amigos. Qual seria a opção? Letra C. Do papel da amizade em diferentes contextos. Do papel da amizade em diferentes contextos. Olha só, um texto misto, na linguagem mista. O que é um texto numa linguagem mista? É quando eu tenho a linguagem verbal e não verbal. São muito comuns em provas como esta, tá? Aqui eu tenho um cartaz, e aí tá, esse cartaz ele está escrito a priori em uma língua, que a gente não sabe ainda o que significa, tá? E embaixo entra a língua espanhola. Te gustou? É um provérbio zapoteco. Zapoteco. E aí ele pergunta, te gustou? Las línguas originárias de nuestra nación guardan gran parte de la riqueza cultural. Son parte viva de nuestro país. Si se hablan, son reconocidas y todas las respetamos. Protegemos
nosso patrimônio nacional. Então, o que está subentendido aqui nesse texto? Que para além da língua materna, existe uma outra língua que faz parte da cultura. Ok? Então, este cartaz tem a função social de difundir a arte iconográfica indígena mexicana, resgatar a literatura popular produzida em língua zapoteca, questionar o conhecimento do povo mexicano sobre as línguas ameríndias, destacar o papel dos órgãos governamentais na conservação das línguas no México ou defender a preservação das línguas originárias, garantindo a diversidade linguística mexicana. Então, vamos lá. O cartaz ele vai apresentar um provérbio em uma língua indígena mexicana. Tá certo? É uma língua indígena. Então, no México, geralmente esses países que estão em torno do Brasil, que têm a língua espanhola como idioma oficial, alguma delas, como o Paraguai, o próprio México, eles possuem também outra língua. Eles utilizam outra língua. Inclusive, todos os falantes são obrigados a se alfabetizarem na outra língua indígena. Tá certo? Só o Brasil que é essa avacalhação. Né? Porque nós, logo no princípio, tínhamos uma língua. Viviam índios aqui. E isso foi esquecido. Mas nesses países eles prevaleceram, fizeram com que essa língua indígena permanecesse e criasse a partir daí um patrimônio cultural, obrigando as pessoas a se alfabetizarem também na língua indígena, tá certo? Então, resultou que a língua é parte da cultura e a importância de respeitá-la e preservá-la foi destacado aqui. Qual seria a opção nessas questões aqui? Nessa questão A, B, C, D ou E? Letra E, a última opção. Defender a preservação das línguas originárias, garantindo a diversidade linguística mexicana. O outro texto traz aí uma informação sobre a maternidade em tempo de pandemia. E aí tem algumas informações relacionadas ao tema. A primeira delas é: maternar nunca ha sido fácil. É agotador. A palavra agotador significa desgaste, desgastante. Tá? Seria sinônimo, tá, da palavra logo abaixo. E desgastante. Agotado. Eu estou agotado. Eu estou esgotado. Essa seria a palavra correta. El cierre de escuelas e guarderias por COVID-19 incrementou el trabajo. Cierre significa fechamento, fechar. Cierre la puerta, feche a porta. Então, o fechamento, o encerramento temporário ali das escolas pela COVID-19 acabou influenciando aí no trabalho da maternidade, né? Aí tem uma outra questão. La maternidad está romantizada. No todas vivem las mismas condiciones, pero aún casi las madres ponen la mejor de sí para sobresalvarlo. Sobre
perdão, sobrelevá-lo. Então, aí vem outra informação, que a maternidade está sendo romantizada. E nem todas vivem as mesmas condições. Porém, ou mais, ainda assim, as mães põem o melhor de si para poder elevar a missão de ser mãe. Aí a próxima, deixa eu baixar aqui para o pessoal lá de São Sebastião da Boa Vista acompanhar. Porque nesse sistema não há lugar para la queja. Queja significa queixa. Se dá por sentado que as mulheres estão hechas para assumir la criança e, apesar de las poucas ou nulas herramientas que o Estado ou a sociedade lhes dá para exercer la maternidade. Então, aqui diz, porque neste sistema não existe lugar para as queixas. Se dá por sentado, significa ninguém liga, né? Fica ali inerte. Você está ali inerte. Que as mulheres estão feitas para, ou seja, prontas para assumir a criança, apesar das poucas ou nulas ferramentas que o Estado ou a sociedade dá para ela exercer a maternidade. Para maternar, se necessita de uma tribo. La criança não deveria vivir-se em soledad. Ou seja, para maternar, necessita, que seria essa tribo? Seria uma rede de apoio, correto? Vocês concordam? A criança não deveria viver sozinha. Soledad não é saudade, é solidão, tá bom? Então, é um cartaz aí bem polêmico, né? E aí ele fala o seguinte, no texto, as palavras crianças... Vocês lembram que eu passei para vocês o termo criança? Em hetero... semântico. E fica coisas diferentes, tá? No texto, a palavra criança e tribo são usadas para evidenciar a importância de uma rede de apoio para as mães na criação dos seus filhos. Então, criança significa criação, tá bom? Não marque ainda, você não sabe nem o que é. Bora lá. Denunciar a disparidade entre o trabalho das mães de diferentes classes. Letra B. A letra C. Ressaltar o fechamento de escolas e creches durante o período pandêmico. Letra D. Ratificar a romantização da dedicação das mães na educação das crianças. E a letra E, enfatizar a proteção aos filhos em razão do isolamento social das famílias. Qual seria a opção correta? Muito bem, letra A. Vocês não estão só falando que é a letra A, porque vocês já sabem o gabarito, não, né? Ah, olha lá! E o último texto traz um poema, tá? De Mercedes Sosa, da Argentina. E aí fala sobre Los Niños de Nuestro Olvido. Olvido também é uma palavra heterossemântica, lembra? O que significa olvido? Esquecido. Esquecido, tá? Escrevo sobre um destino que apenas puedo tocar
Entanto, um ninho se inventa com um pegamento, um hogar. Gente, deixa eu falar para vocês, está aí um com M no final, mas é com N, tá? Eu acho que o Word deve ter reconhecido aí com o português e colocou o M. Mentiras buscam as palavras para ser esta canção. Um ninho esquiva as balas e busca seu coração. Acurrucado em mi calle. Acurrucado significa enroscado. Em mi calle significa rua, na minha rua. Duerme um ninho e la piedad. Arma lejos. Lejos significa distante. E arma lejos um pesebre, que significa manjedoura. E juega la Navidad. Navidad significa Natal. Depois do sírio, né? Na verdade, o sírio é o nosso Natal, é o Natal dos paraenses, né? Já acabou o ano. Depois do sírio, já a gente já começa a comprar roupa do ano novo. E já espera só. Já espera 2024, né? Faz os planos. É, daqui a pouco já chega o Enem, mês que vem, né, gente? E aí, como é que vocês estão? Ansiosos? É uma preparação psicológica, né? E a gente respira fundo, porque não é fácil. Tudo volta ao normal. Tudo volta, está sempre ali. Todas as situações vão estar sempre ali. Para você passar, aprender e depois seguir. Normal. Olha aí a folha passando, material de espanhol, quem não pegou. Então vamos lá. Arma lejos un pesebre. Y juega la Navidad. Y juega la Navidad. E juega, e juega, e juega. Juega significa joga. Jogar. Tá? Juegos, brincadeiras. Tá certo? Então, seria nesse sentido de brincadeira. La niñez de nuestro olvido pide limosna. Alguém já ouviu falar dessa palavra? Já escutou? Limosna. Tem muito em letras de música. Significa esmola. Esmola. La niñez de nuestro olvido, ou seja, a niñez do nosso esquecimento, pede esmola em um bar. E lava tu parabrisas por um peso, por um pão. Peso seria a moeda argentina, tá? Por um pão seria por um pão. Se las flores del futuro crescem com tanto dolor, seguramente mañana será um mañana sin sol. Então, vamos lá. O que nós temos de informação nesse texto? Bem aqui, gente. Nesse poema. Há uma crítica social. Sobre qual temática? As crianças em situação de rua. Tá? Então, tanto que ela começa, o tema é Los niños de nuestro olvido, ou seja, as crianças que estão esquecidas, estão por aí pelas ruas, pedindo esmolas, limpando os para-brisas, o que mais? Vendendo, pedindo dinheiro, né, para comprar pão, para comprar comida, enfim. Então, o poema ele mostra a situação das crianças que moram nas ruas e pedem esmolas para sobreviver. As palavras olvido significa esquecimento,
tá? E demonstra claramente a falta de atenção por parte da sociedade. Essas crianças serão o futuro, ou seja, las flores del futuro, que não terão um amanhã feliz, ou seja, um mañana sin sol. Então, o poema ele existe e, através das palavras, geralmente são palavras com duplo sentido, com metáforas, né? Com sentidos figurados aí. E aí não foi diferente aqui quando ela, felizmente, colocou que não terão um amanhã feliz relacionado com um manhã assim solo. Qual seria a resposta correta? No texto, a expressão um manhã assim solo é usada para concluir uma criança ao descaso diante da problemática de criança em situação de rua, violência característica do cotidiano das grandes metrópoles, estímulo à mendicância nos centros urbanos, tendência de informalização do trabalho ou falta de serviços de saúde adequados. Letra A, descaso diante da problemática de criança em situação de rua. Então, gente, o que vocês acharam? Fácil, difícil? Quando tem uma boa leitura, quando a gente tem um leque de conhecimento sobre palavras, significado delas, palavras-chave, a gente consegue fechar as questões muito tranquilamente. Tá bom? Bom, gente, por hoje é só. Muito obrigada pela presença e atenção de todos. Buenas noches.